Oi, gente, vim aqui gravar um vídeo que é slime dura versus slime mole, tá? Então, vamos lá. Então, já se inscreva, dê like, porque eu só tenho um inscrito, que é minha amiga de escola. Ative o sininho e vamos lá. Então... Vem comigo. Ó, slime dura. Gente, eu vou fazer tipo uma historinha, tá? Então, é porque eu não sei me mexer direito nas coisas, sabe? Aí é complicado. Já volto. Vou falar, tá? Slime dura. Ai. Acho que eu vou brincar com a minha slime. Ai, pena que ela é dura. Ela não é tão boa. Quando ela era novinha, ela até que era boa, mas... que pena. Agora ela é tão durinha assim pra brincar. Só pra esticar, que ela até estica e tudo mais. Mas, né? Ai, não deu certo. Brincar de slime hoje, ó. Não deu certo. Tchau. Slime mole. Ai, eu vou brincar com a minha slime nova. Tão boa, slime nova, ó. Tão boa. Uma delícia. Olha, ela faz até barulho, ó. Muito legal, né, gente? Uou. Muito bom. E pra quem não sabe, essa slime, além de ser mole, nova, e ela é clear. Então, tipo, oi, gente! Eita! Muito legal, vou tentar fazer bolha. Aí, gente, deixa eu só arrumar, né? Ai, vou tentar fazer uma bolha aqui. Gente, olha isso! Estourou. E, gente, foi a história já, tá? Então, por isso que eu tô falando. Oi, gente. Gente, eu não sei como é que vai editar os vídeos. Se vocês sabem, por favor, quem tá assistindo, deixa aqui nos comentários, por favor. Quero muito saber. E venha ser da família Romão. Pra quem não sabe, meu nome inteiro é Lara Romão Abud Evangelista, tá? Ó. Olha só, gente. Não deu certo. Gente, eu tô brincando aqui com vocês, tipo, ai, que legal. E se vocês gostam desse vídeo, tipo, de vídeo de slime assim, que não é muito slime,
já deixa aqui nos comentários pra eu saber trazer mais vídeos. Porque eu quero muito ter um canal direito, tipo, editado tudo. Só que minha mãe e meu pai vai brigar comigo quando saber que eu tenho um canal. Né, então... fazer o quê? E a ver se o celular da minha mãe tava aqui em cima. Vou ver, tá, gente? Ó, vocês vão vir comigo. Vão vir comigo, vão. Porque vocês têm que conhecer um pouquinho só da minha casa. Mas vai ter um vídeo de tour pela minha casa aqui no canal. O próximo vídeo, tá? Vocês estão se locomovendo. Calma aí. Deixa eu colocar aqui minhas coisas, ó. Aqui é o quarto. Mas eu não vou mostrar muito, porque vai ter mais detalhes no próximo vídeo. Eu não vou falar muito agora, porque senão eles vão saber. Ai, Deus, minha mãe não tá aqui, gente. Tô decepcionada. Gente, não tá aqui, não. Que pena, né? Queria tanto que tivesse. Mas não tá. Então, gente, eu queria tanto ficar, tipo, gravando vários vídeos. E, gente, vai ter todo dia vídeo, todo dia. E vocês vão estar esperando, tipo, vai ter 1 hora, assim, pra gente poder assistir? Não. Eu vou postar vídeo, vocês vão lá, aqui no canal. Vocês vão ver, tipo, não vai ter hora marcada, porque eu vou postar, tipo, 2, 3 vídeos por dia. Mas geralmente eu tenho postado só um, porque é começo de canal, é mais difícil. Mas agora que eu já sei, tipo, quase tudo, menos editar, essas coisas, eu já tô gravando mais um pouco pra vocês. Já tem 6 minutos de vídeo. Então... aí eu já tô mais gravando pra vocês, porque eu já sei um pouquinho mais das coisas, né? Então, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de dar o like, se inscrever no canal e deixe seu comentário aqui embaixo, beleza? Então, um beijo, tchau. Até os próximos vídeos. Fui!